Essa é uma fruta do dragão. Meu nome é Chefioto e essa fruta tem origem lá no México. Mas aqui no Brasil a gente costuma chamar de pitaia. E olha como parece uma fruta alienígena. Então bora abrir essa belezinha. Essa daqui é a vermelha. Que coisa linda, cara. E também tem várias cores, como por exemplo a branca. E eu não sei vocês, mas essa é a fruta mais linda que eu já vi. E presta atenção que isso vai te impressionar. Numa batedeira coloca meia pitaia, bastante gelo, leite e açúcar. Bate bem e dá uma olhada na cor desse shake. E se você tiver a chance de experimentar essa fruta um dia, eu super recomendo.